Druider, um jogo misterioso que encontrei nas profundezas da internet. A história dele se baseia em alguém que queria se divertir e escolheu um jogo para jogar. O nome desse jogo é Maze, que traduzido para português ficaria O Labirinto. Você controla esse personagem e desenvolve as escolhas que virão dentro desse jogo, e que dependendo da sua escolha, a história vai ficando cada vez mais bizarra e obscura. Tô aqui para mais um vídeo, e caso você já tenha ficado curioso com a história desse jogo, como eu também fiquei, já deixa o seu like e tenta descobrir esse mistério junto comigo. Eita, doidão. Tá, nós tá mexendo no computador. Esse game, ó, cuidado, hein. Esse game contém luzes que podem atrapalhar pessoas aí com epilepsia, hein. Cuidado. Maze gostaria da sua permissão para acessar o seu córtex visual e conexões sinápticas relacionadas. Que? Entendi nada. Tá, vamos dar essa permissão aí. Eita, doidão. Os elementos 3D, que isso? Bem-vindo ao Maze. O melhor negócio aí. Eita, tem como nós sair? Não, só tem como nós entrar. Ai! Pera aí. Ah, tá. Entendi. Beleza. Nossa! É o joguinho da cobrinha, mano. Pô, aquele joguinho da cobrinha dava medo, hein? Pera aí. Tá. Passou. Ai! Eu tô conseguindo ver as outras bagulho aqui, ó. O teclado, a janela. Mano, vai aparecer uma mão aqui, eu tenho certeza. Grave o que eu tô falando, hein? Ó meu mouse lá, ó. Tá, vamos lá, vou tentar de novo. Passou aqui, ó, toma, toma. Toma, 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 toma. Passava, toma. Pai, é bom demais, nós tá descendo. Né, descendo um iceberg aí, mano. Eita, calma. Ó, minha mão lá, ó. Ó, aqui, ó, ó. Muita habilidade pra mim. Eu não bati, não, viu? Isso aí tá estranho, hein? E o helicóptero vem passar bem na hora que eu tô gravando. Pronto, olha. Ai! Ô, filho da mãe, mano. Só porque eu ia falar que isso. Ah. Aí você tá de brincadeira. Aí você tá de brincadeira comigo, cara. Ah, esse daqui, ó. É, realmente a gente não toca, ele é programado. Tá, vamos descer mais a nossa escada e vamos ver o que vai acontecer, velho. Eu sei que esse jogo aqui é bizarro, que eu vi uns comentários dele. Você está sozinho. Não, peraí, calma. Eu estou sozinho? Não, cara, eu não tô sozinho, não. Tô com Deus. Ah, até parece que eu tô sozinho. Vamos lá. Dá um enter aqui. Nossa, mas aí você tá de brincadeira. Eu tenho que passar pelo labirinto de todos os guias de naufrágio do Brasil inteiro, cara. Tá, sem tocar, vá com muito cuidado. Ah, não. Vocês viram ali? Cuidado. Grave o que eu tô falando, hein? Vocês viram, né? Vocês viram, né? Ah, mano, eu vou tomar susto, cara. Descendente, velho. Um descendente aqui. Tinha alguma coisa aqui, velho. Liga essa luz aí também. Os pessoal também gostam de ficar jogando no escuro, né? Um joguinho de cobrinha que vai dar susto daqui a 3. 2, 1. Ai, nossa, nossa, eu tava esperando. Ai, nossa, para com isso, velho. Eu tô tomando susto com eu perdendo o jogo. Pera aí, relaxa, Vini. Relaxa, que o jogo tá muito alto. Pera aí. Eu passei? O que aconteceu aqui? Ai, meu Deus. Relaxa. Ué, por que que eu posso ir pro nada? Ó, eu posso ir pro nada. Aí voltar aqui e ir pra cá. Mano, isso foi bizarro, velho. É. Alguma coisa não está acontecendo com você? Alguma coisa assim, galera. Porque eu não sou um expert em línguas diferenciais. Eita, peraí. Que isso ali, mano? Turn around. É olhar pros lados, é isso? Que isso, velho? Vamos aqui, ó. Peraí, relaxa. Vamos descer, não. Vamos navegar isso aqui, velho. Já que nós estamos na merda, vamos ficar na merda completamente. Eita. Ai, nossa, velho. Eu tô esperando susto. Oh my god. Tá, desceu. Nossa, nada aconteceu. Que... Ah, calma. Passou. Ai, nossa, agora tá difícil. Tá. Tá. Ué. Pera aí. Não é difícil, não. Eu que tô exagerando, né? Aqui, ó. Passou aqui. Ah, tá. Perfeito. Oh my god. Ai. Ah. Ai. Ai, tô batendo na porta. Não, já aconteceu isso de bater na porta. Desce a escada logo, desce a escada. Olha pro lado, olha pro lado aí, velho. Tão batendo na porta aí, doido. Ai, um lock o quê? Abrir a porta?
Eu gosto dessa vida perigosa. Ah, tá. Tem que abrir ali pra nós passar, né? Nem sei não. Abriu. Ah, tem uma passagem aqui, ó. Opa, passou. Subiu. É isso. Boa, perfeito. Vamos tomar susto? Ai, não. Não tomou susto ainda. Ah, velho, você tá de brincadeira. Mais esse treco aqui, doido. Ah, esse daqui é fácil. Abri a porta. Abri a porta, me desconcentraram. Ai, me desconcentrou, que tá abrindo a porta. Tá vindo me pegar. Tá vindo comer meu rabo. Aqui comeu meu rabo. Aqui comeu, hein? Você tá tirando, né, velho? O bichão que tá atrás de mim deve tá... Nossa, esse moleque é ruim da peste, mano. Tem que merecer morrer, né? Tá. Ai. Fecha. Fechou. Olhar pro lado. Olhar, galera. Olhar ou não olhar? Ai, que agonia, velho. Eu não vou olhar. Eu não vou olhar porque tem bicho comendo meu rabo. Eu não posso olhar. Vamos mais uma. Vamos lá. Relaxa. Fairy? Eu não sei o que é fairy. Ah. Ah, não. Você tá tirando. Pera. Tá. Tá. Ó o barquinho, ó. Ó, que da hora. Ai. Para com isso. Para. Vamos. Estamos chegando no fim do game. Boa, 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 boa. E agora? Mano, aqui vai acontecer alguma coisa, hein? Passou aqui, aponte, ó. Falei? Mano. Deve ser a cena da minha casa ali, velho. Ó a música. Ó a música tocando, doido. Caraca, velho. Calma. Olha eu. Tem alguém na cozinha. É eu jogando. Mano, não, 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 não. Aqui eu olhei. Aqui eu olhei e morri. Ai. Eu jogando lá, doido, olha. Mano. Tão me filmando, velho, por trás. Ué. Nossa, isso tá de brincadeira. Ele tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Aqui, vamos rápido. Calma, calma. Não. Não. Ai, meu Deus. Ah, não. Aqui eu morri. Eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir. Aqui eu comi meu rabo. Não, por favor, moço. Dá uma chance pra mim, que eu não sou humano. Eu sou uma pessoa. Aqui não dá pra passar. Aqui não é. Não é pra passar. Não é feito pra passar. Certeza. Não é. Agora aqui eu largo a mão. Vai cagar. Não, homem. Homem, homem, mas ele... Behind? Behind, gente. Behind. Ué? Nada aconteceu? Mano, eu pensei que era o fim do jogo. Do game. Mano, eu vou olhar. Eu preciso olhar. Ai. Não tem nada. Ué? Ai. Nossa, velho. Que merda é essa, mano? Ai, não. Eu tô ficando doido. Calma. Vamos proceder. Ah. Calma. Relaxa. Tá bom. Quebrar não. Nada quebrou. Sabia que ia quebrar de novo. Pronto, vambora. Agora tá correndo o bichinho lá do game. Nossa, o bichano já tá aqui dentro comendo nosso rabo, véi. Eita, doidão. Chamar o Xandão aqui pra enfrentar ele, mano. Ô, Xandão. Xandão. Ai. Não vai pegar, não. Tem que escapar do... Do bichano grosso aí, doido. Que isso? Ai, eu tô no... Nossa, esse jogo que ele tá jogando é um deveras bizarro. Ah, é, ele é mó lento, mano. Mó betinha ele. Relaxa, relaxa, relaxa. Pronto, perfeito. Vamos lá. Vamos destruir esse beta aí, mano. Junto com o Xandão. Cadê o Xandão, mano? Nossa, velho. Calma. Calma. Ele não precisa disso. Ele não precisa disso que eu preciso, cara. Meu mouse é muito bom. Sai, sai, sai. Tá enrabando eu. Tá aí. Kill. Nós conseguimos. Nossa, meu PC explodiu. Que isso? Oh, nossa, que merda é essa? Uma câmera. Olha. Ele. Baphomet, cadê ele, mano? Bate nele. Eu entrei dentro do jogo. O que aconteceu? Caraca, véi. Eu fui hackeado, mano. Fui hackeado na vida real, mano. Olha, que bizarro, mano. E me comeu. Eu viro uma... Eu viro uma câmera. Mano. Eu virei uma câmera, doido.
Eu acho. E agora? Acabou? Tá, janelinha. Aí o PC processando. Fim. Caraca, mano. Que jogo bom, velho. Esse jogo aqui, ó. Tenso pra caramba. Pensei que ia tomar mais susto, até que não tomei tanto. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gosta desse estilo de vídeo, deixa o like aqui pra eu saber. E comentem um jogo que vocês querem que eu traga, beleza? Beijos e até mais. Tchau.